Opções de carreira na segurança privada. Você já imaginou quais possibilidades você tem de trabalhar na segurança privada, não só como vigilante e como as extensões? Meu nome é Ulisses Costa, eu sou instrutor de segurança privada, sou profissional de segurança privada desde 2012, tenho esse canal aqui desde 2015, trazendo conteúdos todos os dias para você, vigilante de todas as extensões, nesse nosso maravilhoso Brasil enorme e gigantesco. E hoje eu quero falar com vocês. Sobre opções onde você pode desenhar um plano de carreira na segurança privada, onde você mais se identifica, ok? É, jura, é, normalmente, as pessoas simples, simplesmente focam no transporte de valores, escolta armada, SPP, grandes eventos, quando no muito uma supervisão, inspetoria, né? Ou monitoramento. No muito, no muito, no muito, no muito, no muito né? E a segurança privada ela não se resume só a vigilante patrimonial e suas extensões. Existem diversas, inúmeras, para não dizer milhares de possibilidades na segurança privada, onde você pode pensar aí em galgar uma carreira e ser bem sucedido. Porque a segurança privada não é só porrete, né? E não é só porrete. E, e Arma e Caro Bravo, Brucutu, extensão, segurança privada, existe várias, várias, várias possibilidades. O esse Bastão retrátil aí que você está segurando aí, é um bastão retrátil da Bélica. E eu vou deixar o link aí, eu tô criando um, um site com os nossos produtos para colocar à venda. Quem tiver interesse pode entrar lá e vamos pro nosso conteúdo principal. Ah, antes não se esqueça, ó. Instrutorlisson tem nossos cursos online e a G16, Clube de Tiro 24 Horas, é o nosso apoiador. Não esqueça, quer ajudar o nosso trabalho, nosso canal a melhorar? Vai em instrutorulisses.com, beleza? Lá tem vários cursos: curso de instrutor de segurança, curso de supervisão, curso de gerenciamento de crise, tem muita coisa interessante lá para você, profissional de segurança, de todas as extensões. Vamos lá. Separei uma lousa aqui para a gente começar a imaginar, né? Eu quero. Tentar expandir a mente de vocês. Você que tá cansado da segurança privada, acha que nada dá certo, você já tá aí xingando nos comentários. Ai, ah, essa área é só quem indica. Ai, ah, eu odeio essa área. Ah, é muito ruim. Pode sair do vídeo, vai ser feliz. Vai procurar outra profissão para você. Você não faz falta no vídeo, não faz falta no canal. Agora, pra você que quer expandir sua mente, né? Que quer pensar em novas possibilidades, você é muito bem-vindo de ficar aqui, de deixar seu like, deixar sua curtida e deixar o seu comentário. Bom, vamos lá então você já tem na sua mente né? já tem aí desenhado na sua mente que as primeiras possibilidades que você tem na segurança privada né? são aí primeiro antes nem parte vigilante controle de acesso portaria certo é, talvez trabalhar como monitoramento como cftv e aí em seguida vigilante patrimonial escolta armada transporte de valores segurança pessoal privada e grandes eventos beleza isso aí já você sabe que é o escopo comum mas a segurança privada não vive apenas disso a segurança privada ela tem várias possibilidades. Várias. Eu não sei o que aconteceu aqui com a minha lousa. Minha lousa deu um bug, então eu vou recarregá-la para ver se ela volta a funcionar normal. Você tem várias possibilidades, não só a possibilidade de trabalhar com os escopos do patrimonial e suas extensões. Eu quero listar aqui alguma delas. tá Vamos aqui começar por aqui. Direito. Ulisses, para que, que eu vou fazer direito para trabalhar na segurança privada? Caramba, para quê? Vocês sabiam que existe uma modalidade de advogado previdenciário que ele trabalha com aposentadorias, outros direitos e benefícios e também causas trabalhistas do profissional de segurança privada? Ai Ulisses, não dá para fazer faculdade de direito com salário de vigilante. Dá sim, na empresa onde eu trabalho, eu não vou citar o nome por questões de éticas, eu já vi mais de três vigilantes, vi e conheço, com formação bacharelado em direito, um fez, terminou e fez concurso público. Foi para a Polícia Civil, e o outro também fez e está já para sair da empresa para ir exercer sua atividade de advogado, né? Com prova da OAB e tudo aí. Os Cambó A4. Então, e também eu vou, eu vou te dar um exemplo: tem lá o professor Pedrosa. Apesar de a gente ter divergências políticas, ele é um advogado previdenciário que trabalha com causas de vigilante. Ou seja, ele continua atuando com segurança privada, ele continua atuando com instrução e com a advocacia previdenciária para vigilantes, ou seja, ele continua no ramo da segurança privada, só que trabalhando como direito. Aí basta você se empenhar e basta você querer e gostar, né? Outra outra parte aqui. Setor comercial. Eu vejo poucos vigilantes se envolverem com isso, mas você pode ser uma pessoa que trabalha na venda de postos de serviço. Você pode se especializar Fazer uma faculdade de administração, uma faculdade de marketing, um curso técnico, algo do tipo, se especializar na parte de vendas, né? Hoje em dia tem muito digital, tem aumentado muito você trabalhar vendendo postos de serviço, onde você é remunerado por cada posto que você consegue vender e implantar, e geralmente ganham comissões gordas. Não só para vigilantes, também mais com portaria. Mas é um outro segmento na segurança privada que você pode atuar e muita gente não sabe nem se liga, plantão. O que é o plantão? Muitas pessoas se só conhecem ah, o vigilante, né? mas existe todo um plantão, né? A pessoa que trabalha lá na, na parte de lançar sistemas, é, mexer com HK, com outros sistemas mais complexos de, de gestão né, da empresa, etc., atender os telefones, fazer parte do secretariado. Também é um outro segmento da segurança privada que não vai trabalhar diretamente na rua. Tem pessoas que não nasceram para trabalhar na rua, que não nasceram para trabalhar no operacional de rua. Né? Mas às vezes a pessoa pode se adaptar trabalhando dentro do plantão da empresa, né? na área ali mais de estratégia, mexe em posto, mexe em escala, essas coisas é uma opção também né? para quem quer pensar em outros horizontes da segurança privada. Só que eu já listrei três segmentos diferentes que você continua trabalhando com segurança privada, continua trabalhando com segurança privada e pode ter uma outra possibilidade de carreira, outra possibilidade de ganhos, outra possibilidade de remuneração e uma outra qualidade de vida. Vamos que eu vou listar mais. Consultoria. Consultoria. Como que você vai trabalhar com consultoria? O ideal é que você primeiro faça a gestão em segurança privada, tecnólogo de gestão de segurança privada, você tem um nível superior você pode abrir uma empresa de consultoria o que uma empresa de consultoria faz meu um consultor de segurança privada ele pode fazer análise de risco para empresas de segurança e para empresas que contratam empresas de segurança ele pode fazer implantação de posto ele pode fazer documentos de análise de risco análise perimetral ele pode fazer é, uma investigação né uma espécie de investigação corporativa na segurança da empresa ele pode dar treinamentos para as equipes das empresas meu são infinitas as atividades que um consultor pode fazer, né? Uma pessoa formada aí em tecnólogo de gestão de segurança privada pode trabalhar com consultoria, você pode abrir sua própria empresa, você ser o seu próprio patrão, começa lá com MEI, depois abre para um simples nacional e pode prestar serviço de consultoria de segurança por todo o Brasil, né? E as possibilidades de ganho vão depender muito de você, do seu networking, do seu relacionamento, do seu conhecimento e da qualidade do serviço que você vai prestar, ok? Outro, ser, outro aqui, ó. Instrução, né? Esse é o ramo que eu gosto, é o ramo que eu sou apaixonado, né? E também ganho, sou remunerado por isso. Eu dou instrução em escola de formação de vigilante, eu dou instrução na empresa onde eu trabalho e eu dou instrução na internet de forma gratuita e dou instrução também com os meus cursos, meus módulos online vendendo também. Então é uma outra fonte de remuneração que hoje já tá começando a passar a minha fonte, né? É, de trabalho de CLT, e em breve espero que seja só minha única renda: trabalhar com instrução, não trabalhar mais em empresa, mas eu ainda vou ficar um tempo, até para engariar mais experiência. que Eu estou com 10 anos de segurança privada e eu quero ter mais um know-how aí, conquistar alguns outros objetivos na segurança privada. Mas instrução também é uma possibilidade. Você pode ser um instrutor credenciado na Polícia Federal e dar aulas em escola de formação de vigilante, dar aulas em empresas de, de vigilante, que às vezes querem uma palestra, querem uma instrução, e pode ter os seus próprios cursos. Extracurriculares de capacitação, tanto online quanto de forma presencial. É uma outra forma de você ganhar uma renda extra ou viver disso. Já foram listadas mais cinco possibilidades. A galera fala: Ah, não, segurança privada, não tem o que fazer, não dá para ganhar dinheiro, não dá para desenhar um plano de carreira, não dá para fazer nada. Ó, em oito minutos eu já te listei várias possibilidades, tá? Além da instrução, você pode trabalhar com Infoprodutos, né? Hoje o instrutor Edilan ele tem um, um curso que é empreendedor digital, onde ele te ensina a trabalhar com a parte de marketing digital. Eu mesmo ganho muito dinheiro com marketing digital e você pode vender cursos da área de segurança online e ser afiliado e ganhar um dinheiro com isso. Eu não vou me aprofundar, mas no meu site instrutorlis.com tem lá o curso empreendedor digital. Se você se interessar em trabalhar com a internet, hoje em dia tá todo mundo trabalhando com a internet, você pode trabalhar com a internet no seu segmento de segurança e também ganhar uma renda extra e depois quem sabe até se tornar a sua própria renda principal então aqui ó, eu já te listei um outro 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 segmento hein outro segmento vou te colocar outro segmento agora segurança eletrônica aí eu não estou falando de ser operador de monitoramento numa empresa tá você pode abrir a sua própria empresa de segurança eletrônica Seja para fornecer equipamentos, seja para instalar equipamentos. Você pode fazer um curso de operador de drone, um curso de operador de monitoramento, um curso de manutenção de segurança eletrônica, um curso de instalação de equipamentos de segurança eletrônica. E por que não abrir sua própria empresa antes que passe para o escopo da Polícia Federal de Segurança Eletrônica? Você vai se adaptando, já vai ganhando uma renda extra, até mesmo ser um empresário de segurança eletrônica e ganhar dinheiro com isso. Te dei outra opção. Tudo isso aqui, pessoal, está envolvido com segurança privada. O camarada ali ele é advogado, né? Ele, é, ele trabalha na área do direito, advogando para vigilantes, só trabalhando com segurança, é, com aposentadoria, com advocacia previdenciária, comercial, vendendo posto de vigilante, plantão de segurança privada, consultoria, dando treinamentos prestando consultorias e fazendo análise para empresas, instrução, infoprodutos, vender cursos online, tá? Você pode trabalhar com isso também, é uma opção, você trabalhar da sua casa. Segurança eletrônica, você abrir uma empresa de segurança eletrônica, fornecedor. o que, que é fornecedor? Vamos lá. Fornecedor, você pode ser uma pessoa que faz uniformes e costura. As empresas têm que ficar trocando uniformes periodicamente. Então, muitas vezes as empresas trocam, claro você tem alguém na sua família que costura, você mesmo costura, você pode, por que não empreender nesse negócio? Começar a fazer pets, emborrachados, bordados, capas de colete, você vai estar tá trabalhando para o segmento da segurança privada como um agregado. Você pode fazer uma parceria com uma empresa. Muitas vezes as empresas não sabem onde achar fornecedores bons e baratos de uniforme. E você pode acabar entrando para esse mercado se você tem a sua esposa, sua mãe, sua tia, alguém que trabalha com isso daí e ser um fornecedor para a empresa de segurança privada. Você é uma pessoa que tem conhecimento. Você sabe o tipo de uniforme que as empresas precisam, você sabe o tipo de equipamento que as empresas precisam, você sabe tudo que as empresas precisam. Você pode ser um fornecedor, você montar ali coisas adequadas e fazer parcerias com a empresa, deixar cartãozinho. Eu nunca vi ninguém fazer isso aí. Geralmente as empresas têm que ficar procurando fornecedores fora, né? Até mesmo acho que onde eu trabalho, o fornecedor da empresa é lá do Rio Grande do Sul. Ou seja, na minha região não tem nenhum fornecedor com preço bom e qualidade para atender. Então, é, uma outra, é um outro segmento que você pode também trabalhar na segurança privada. Tem outra coisa que também, ó. Que as empresas de segurança privada não sabem fazer hoje, escrevi até duas vezes. Trabalhar com marketing/digital. barra digital. As empresas não sabem fazer isso direito hoje, são poucas empresas que conseguem investir e fazer bem marketing e trabalhar no ramo digital. E é uma coisa que você pode explorar. Às vezes você é uma pessoa que tem facilidade e ó, se você trabalhar com infoprodutos e com marketing a parte digital, já aumenta muito as suas possibilidades de ganho. Outra coisa que eu vou que Tem aqui, ó, parte de digital, que barra TI barra parte de segurança digital, web segurança, tá? TI, tecnologia da informação, manutenção, trabalhar com toda a parte de segurança, programação, fazer sites, cuidar dos sites das empresas. Então, às vezes, você é um vigilante que é meio hacker. Lá sempre tem um, né? Que entende um monte dessas coisas. Você pode estudar, se especializar e você ser um profissional desse segmento de segurança no universo digital, no universo de programação. E hoje é um profissional que falta muito. E os profissionais de segurança não se interessam por essa área. Pouco se interessa. Então, eu te listei um outro segmento, uma outra opção para você construir carreira na segurança privada. tá? Vou te dar uma outra opção aqui também. Calma que vacilou meu negócio aqui. Calma aí. Tem a ver com com as outras ali também de marketing, mas é uma coisa que eu também faço. Tá falhando aqui, mas eu vou pular daqui. Vamos lá. Vamos. Não quer ir. Tá me trollando negócio aqui. Calma aí. Calma. Quem sabe faz ao vivo, né? Que é igual Faustão. pular aqui. O que, que é Cri? Criação de conteúdo, isso aqui é o que eu faço no YouTube, tá? Isso é o que eu tô fazendo aqui agora e eu sou monetizado por isso. Tá, demorou um pouco, demorou um pouco, não vou mentir para vocês, mas hoje eu ganho uma verba, eu ganho aí uma uma graninha com meus vídeos do YouTube também, né? Trazendo meu conhecimento de segurança privada, tá, para o YouTube e monetizando os meus vídeos, né? Então, se você é uma pessoa que é consultor, você é uma pessoa que é instrutor, você é uma pessoa que nem um desses, mas você tem um vasto conhecimento de segurança privada, você pode, por que não, ganhar dinheiro criando conteúdo para a internet e dá... aí se você cria conteúdo, você é instrutor, você vende infoprodutos, produto, você consegue interligar, né? Aí mais ou menos o que eu faço, eu junto um, eu junto alguns combos aí, né? Eu junto alguns combos de instrução, de palestras. De infoprodutos, de marketing digital, de criação de conteúdo, né? Eu meio que junto isso daí e consigo tirar uma, uma renda legal, uma verba legal. Meu, esse vídeo tá muito longo, já passou de 15 minutos, mas olha quantas opções eu já te listei aqui já, né? Ó, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze opções diferentes de carreira e de possibilidades que você pode seguir na segurança privada, algumas mais difíceis, né? Como vamos supor, instrução e consultoria, é bom que você faça uma faculdade de gestão em segurança privada que dura dois anos. Direito já é uma outro uma faculdade, é um bacharelado, né? E tem prova da OAB, se você for advogar, já é um pouco mais complexo. E as outras, vai depender mais do seu esforço e capacidade de aprender, com cursos breves, cursos rápidos, você consegue se especializar, ok? Se você quer ver os nossos cursos online, vão estar em instrutores.com. Se você gostou desse vídeo, fez sentido para você, e você não tinha pensado em atuar em nenhuma dessas áreas. Deixe seu comentário. Se você já atua em alguma dessas áreas que eu listei aqui, também deixe, que eu quero saber qual. Vou ficando por aqui. Vídeo gigantesco. Sua vida, sua prioridade. Falou, fui!